Então, estamos em direto do quartel do Carmo, que está cercado pelos militares. O capitão Salgueiro Maia fez um ultimato, mas as portas continuam fechadas. Vive-se um clima de grande tensão. Já foram disparados alguns tiros. Não sabemos ao certo o que estará a acontecer. Apesar dos avisos dos militares, vários populares vieram para a rua. Se fosse o Salgueiro Maia, tinha partido este dois. Também. Tu és a língua gestual. Ah. Eu só tenho uma manita, mesmo. Eu só tenho uma manita.